Crash Bandicoot. Enfim, eu, o grande Neo Cortex, tenho você bem onde eu queria. E agora o golpe final. Antistropício. Aceita, Entropy. Não vai dar certo. De novo. Pelo menos Uka Uka e eu estamos tentando alguma coisa. Não vou ficar sentado ouvindo você falar abobrinhas por uma década. E você mastigando. Ele morreu? Deixa ele. Ele cumpriu seu papel. Um grande poder despertou. Crash? Hã? Prevejo um evento que pode destruir a própria realidade. Eu sinto emanar do Pico Insanity. Anda! Temos que ir! Crash! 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 Temos que ir! Thank you.
Máscaras quânticas voltaram. E aí, Aku, tudo beleza? Aquilo é uma venda quântica. Parece ser um portal para outra dimensão. Isso! Que era para estar fechado. Temos que entrar, achar meus irmãos e resolver isso antes que algum mocó com plano maligno e ego gigante resolva fazer alguma idiotice monumental. Uka Uka, sem saber, abriu as portas do nosso grande futuro. Quando o meu gerador de fenda ficar pronto, o controle de todo o espaço-tempo estará em nossas mãos! Engine, Embryo, vocês queriam falar alguma coisa sobre os projetos? Mestre, minha máquina vai hipnotizar um exército todinho pra você. E com a minha poção, eu... Eles serão imbatíveis. É, legal. Isso aí. Vá brincar com suas armas de raio sem raio. Ande depressa. Pelos meus cálculos, nossos inimigos já estão a caminho. E nós vamos vencer.